Henry, sua gravata. Eu sei. Você não aprende. Ah, ele está se esforçando, está tentando me agradar. E até sabe como preparar o meu café. Isso, dá medo. A gente nunca escuta ele chegando, está sempre presente. Ele é só uma criança. Olha que ele é um brinquedo. Ele é um presente. De você. David, quando sairmos, as portas e janelas vão ser acionadas, então não poderá sair do quarto. Mas se quiser... Ai, pus perfume demais. Eu estou cheiroso. Ai, não. Não.